fazem um ato em apoio às, às vítimas de Maduro, que já matou centenas de pessoas na Venezuela. As pessoas lá estão comendo lixo. Você não tem vergonha de fazer? Estão fugindo da Venezuela do Brasil. Genocida! O regime é genocida, vocês estão aí defendendo... Matando pessoas, matando milícias, e você na paz de armamento? Maduro arma milícias com fuzis e você na paz de armamento no Brasil? Eu só vou para o Brasil Ribeiro matar pessoas que vocês apoiam isso? Vocês não sucedem? Fala de golpe! Aqui não foi golpe, não é de golpe constitucional, o golpe foi lá, que destruiu o Congresso Nacional. Fora Maduro! Fora Maduro! Fora Maduro! Fora!